conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, Deus tem o seu tempo e o tempo está a nosso serviço. O tempo de Deus. O ritmo da vida é fonte de vitalidade para todos. Somos humanos e necessitamos diversificar as atividades, alternando trabalho e descanso, tempo para estar com os outros e tempo para refletir e aprofundar pessoalmente os valores que norteiam nossas escolhas. No entanto, é cada vez mais comum encontrar pessoas agitadas por não saberem administrar bem o tempo que lhes é dado. Podemos ficar de tal forma absorvidos pelas eventuais expectativas geradas pela maciça comunicação que nos envolve, a ponto de perdermos a visão do conjunto e do sentido profundo da vida. Neste sentido, o recente evento da Copa do Mundo de Futebol é carregado de ensinamentos para a vida de todos os envolvidos. A população brasileira foi de tal modo envolvida com o campeonato que muitas pessoas nem mesmo imaginavam a possibilidade de um insucesso no meio do caminho. A idolatria da vitória ocupou o imaginário de uma nação. E a derrota chegou, deixando decepcionadas tantas pessoas, das crianças do joga para mim aos adultos. Muitos estivemos de camisa verde e amarela e torcemos de verdade. De repente, voltam à vida normal, o trabalho ou o descanso, e os desafios do cotidiano se apresentam de novo. É que não poderemos viver em função da próxima competição, mas viver pela dignidade da nossa labuta, com a construção de um mundo mais digno dos filhos de Deus, viver pela nossa realização pessoal, coisas que não podem depender de um evento esportivo, por mais significativo que seja. É claro, seus organizadores deverão aproveitar para fazer uma avaliação honesta de tudo que foi envolvido em sua preparação e realização. Inclusive, o uso adequado ou não dos imensos recursos que as várias forças da sociedade aportaram durante tanto tempo. Para muitos, passada a Copa, o tempo agora é de férias. Para a população estudantil, pode ser a hora de voltar aos bancos escolares, após o recesso escolar antecipado. Outros tantos continuam o trabalho diário que não foi interrompido. Para todos, é tempo de viver o momento presente, aprendendo com as eventuais demoras de Deus, que muitas vezes nos deixam agitados. A palavra de Deus dá indicações precisas. Tudo tem seu tempo. Há um tempo oportuno para cada coisa. Tempo de nascer e tempo de morrer. Tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de destruir e tempo de construir, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de lamentar e tempo de dançar, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntá-las, tempo de abraçar e tempo de se afastar dos abraços, tempo de procurar
e tempo de perder. Tempo de guardar e tempo de jogar fora. Tempo de rasgar e tempo de costurar. Tempo de calar e tempo de falar. Tempo de amor e tempo do ódio. Tempo da guerra e tempo da paz. Infelizmente, em tantas partes do mundo e em nossas cidades também, parece prolongar-se o tempo da violência e da guerra, depredações, conflitos alimentados, agressões aos mais pobres. Entretanto, a prudência e a atenção para viver bem cada momento presente, dedicando-nos a amar a Deus e ao próximo, oferece os elementos necessários ao discernimento do que fazer diante da vida. Os próprios acontecimentos trazem em seu bojo a desafiadora presença do bem e do mal, exigindo justamente o discernimento em vista de opções corretas. Seria simplista e injusto olhar ao redor identificando a presença da maldade e do pecado em quem pensa ou age diferente de nós. A linha divisória não passa perto de mim ou em torno de mim, mas dentro do meu coração, que é capaz do melhor e do pior. Nossa pressa em arrancar o mal não corresponde ao modo de agir de Deus, com sua incrível paciência diante das falhas das pessoas. É até fácil desejar que Deus mande um fogo do céu para assustar os ímpios e malvados. Ou quem sabe, utilizar palavras da Bíblia para ameaçar os que não aderem ao nosso modo de ver as coisas. Até a promessa da volta do Senhor, por vezes, é utilizada para ameaçar, enquanto a proposta da salvação, a qual todos são destinados, passa pela magnífica e desafiadora realidade da liberdade humana. Ninguém seja constrangido a aderir a Deus por medo do tempo que se completa, mas acolha de coração aberto o que ele oferece, justamente porque é o melhor que possa existir. Dentro de nós e ao nosso lado e em torno de nós, existem joio e trigo. O dono da plantação, o filho do homem, espalha a boa semente. Saber que o maligno pode semear a maldade não é teoria, mas constatação realista em nossa vida e em nosso mundo. Difícil é ter a paciência de Deus, com a qual aprendemos que não bastam todas as nossas técnicas para mudar o coração das pessoas cuja porta só se abre por dentro. A atitude madura pode ser o reconhecimento de nossos defeitos, aliado ao trabalho diário de conversão. Um bom exame de consciência proporciona a mudança progressiva, feita de propósitos simples, adequados à capacidade de cada pessoa. Outra indicação, o diálogo com pessoas respeitosas e seguras contribui para uma visão mais crítica a respeito do nosso próprio comportamento. Com a coragem para dar nome àquilo que é certo ou errado, sem agressividade ou violência. Depois, nesta mistura de joio e trigo, levar nossos pecados ao tribunal da penitência, cuja sentença é sempre o perdão, antecipa o juízo de Deus.
pois o Senhor sempre aproveita a oportunidade para proclamar a sua misericórdia. Afinal de contas, Deus só sabe amar e perdoar. Corrigir fraternalmente os irmãos, segundo o Evangelho, é outra proposta. Mesmo sabendo que o joio e o trigo ainda estarão próximos até o fim dos tempos. Se teu irmão pecar contra ti, vai corrigi-lo tu e ele a sós. Se ele te ouvir, terás ganho teu irmão. Se ele não te ouvir, toma contigo mais uma ou duas pessoas, de modo que toda a questão seja decidida sob a palavra de duas ou três testemunhas. Se ele não vos der ouvido, dizei-o à igreja. E diante da avassaladora presença do mal em nossa sociedade, denunciá-lo com segurança, ter a coragem de dizer onde se encontra a corrupção e a mentira. Entretanto, mais exigente do que a coragem é a conquista do pecador. A forma prudente e sábia com a qual se enfrentam os problemas. Não faltam as denúncias e protestos em nosso mundo. Mas a seriedade dos que acusam e a dignidade dos que podem mudar algo, isso é que falta. Certamente, os atos de cidadania e serviço podem contribuir para que o ambiente social melhore, edificando pouco a pouco uma vida diferente, chamada paz. Tarefa que o Papa Francisco considera artesanal, pois é construída com a fidelidade do cotidiano. Não desperdiçar qualquer minuto, qualquer oportunidade para fazer o bem no tempo que Deus nos dá de presente. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, chegamos ao final de mais uma semana. Acompanha-nos sempre esta possibilidade de diálogo com as pessoas. Nós queremos responder algumas perguntas, perguntas que vieram da paróquia de Nossa Senhora do Carmo de Benevides. Começamos com a pergunta feita por Rafaela. Gostaria de saber qual é o padre da nossa arquidiocese que os assista. Muito obrigado, Rafaela, pela sua pergunta. Neste momento, nós não temos um sacerdote nomeado como exorcista. Estamos discernindo, justamente porque o sacerdote que tinha essa função na nossa arquidiocese foi transferido para fora pela sua ordem religiosa. Nós estamos discernindo, por enquanto, qualquer situação que exija a verificação se há necessidade ou não de exorcismo, as pessoas devem se encaminhar a um dos bispos, a Dom Teodoro, a Dom Irineu ou a mim, porque cabe a nós o discernimento e, eventualmente, se for necessário, fazer o próprio rito de exorcismo. Aproveito a sua pergunta para nós identificarmos algumas coisas que são muito importantes. Cuidado, porque às vezes as pessoas têm reações mais de caráter nervoso e muitas vezes as pessoas querem até criar uma escravidão dizendo que aquela pessoa está possessa, o que não é sempre verdadeiro. Então a gente precisa estar muito atento para não criar essa verdadeira escravidão no coração das pessoas. Precisa fazer um discernimento muito grande. Por isso, quando há situações que provoquem interrogação, é necessário que o próprio pároco identifique as situações e ele converse a respeito disso com o bispo, para depois, então, tomar a necessária decisão.
Pergunta agora de William Moreira, também da paróquia Nossa Senhora do Carmo. Eu gostaria de saber o que é custódia. William, existem objetos litúrgicos. Custodiar é um deles. Custódia é para guardar. Você chama de ostensório, às vezes chama de custódia. É aquele objeto bonito onde se coloca a hóstia consagrada para a adoração eucarística e para as procissões eucarísticas. É um dos objetos litúrgicos utilizados para o culto eucarístico fora da missa. Na Santa Missa, quando a gente tem a âmbula ou cibório, onde se colocam as hóstias que serão dadas em comunhão. A patena, onde se coloca a hóstia maior, que o sacerdote consagra. O cálice, onde se coloca o vinho para ser consagrado. Depois a custódia, também chamada muitas vezes de ostensório. A custódia é esse objeto litúrgico para a adoração e para a bênção eucarística. Pergunta de Cléia da Costa, paróquia Nossa Senhora do Carmo. Que as outras igrejas criticam muito a religião católica por causa das imagens. E eu queria que ele me dissesse, explicasse para o povo católico o que é que significa, o porquê que criticam tanto a Igreja Católica por causa das imagens. Dona Cléia, muito obrigado, porque a sua pergunta já veio muitas vezes ao nosso programa. É curioso que todas as pessoas estão diante de imagens. A senhora agora, ao assistir, a senhora está diante da televisão. A televisão utiliza uma imagem. Eu não estou diretamente na sua casa, mas utilizo a imagem como meio de comunicação. As pessoas hoje com telefones celulares ou com câmeras digitais para todo lado registram as imagens, fotografias ou vídeos de gravação. Utilizam instrumentos de comunicação. Quando lá no livro do Êxodo foi construída a Arca da Aliança e foram feitas duas imagens, duas figuras daqueles querubins, era para ser adorado? Não. Está lá no livro do Êxodo. O templo de Jerusalém tinha muitos enfeites. As pessoas sempre usam instrumentos de comunicação. As imagens são instrumentos de comunicação, como uma fotografia que alguém guarda, que não significa que seja a pessoa, mas aponta naquela direção. Infelizmente, há grupos religiosos que não entendem isso, ainda que usem outros instrumentos. Usam também imagens, o seu modo de cortar o cabelo, o seu modo de se vestir, o seu modo de carregar a Bíblia. A pessoa, no fundo, está usando também imagens para comunicação. Nós respeitamos as pessoas nas suas manifestações religiosas, mas também nos damos o direito de saber que essas imagens não são adoradas, de jeito nenhum. Nós adoramos somente a Deus nosso Senhor, Pai, Filho e Espírito Santo. Pergunta de Maria Violeta, de Benevides. Eu gostaria de agradecer por tudo que você faz por nós aqui. Adoramos o seu programa, a sua vida. E é tudo isso. Só de estar presente aqui hoje, vocês colaborando com essa festa maravilhosa, é tudo de bom. Obrigada. Eu gostaria de saber como vai o congresso, quando que vai acontecer, qual a possibilidade de alguma coisa. E é isso. Obrigada. Muito obrigado, Dona Maria Violeta, pelo seu elogio ao nosso programa, ao trabalho que nós fazemos na Fundação Nazaré de Comunicação e a sua pergunta a respeito do Congresso Eucarístico. A comissão ou as comissões do Congresso estão trabalhando seriamente. Estamos para terminar agora no mês de agosto o texto base, o texto teológico do Congresso Eucarístico. Já aprovamos a logomarca do Congresso,
Já temos agora, nesse mês de julho, ainda o lançamento do concurso para o hino do Congresso. Todas as coisas estão sendo trabalhadas. As regiões pastorais, a partir do segundo semestre, já começarão a preparar o seu congresso, que vai acontecer, o mini congresso, nas chamadas jornadas pastorais. E o Congresso Eucarístico vai ocorrer de 15 a 21 de agosto de 2016. Pergunta de Maria José da Paz. Meu nome é Maria José Monteiro da Paz. Eu gostaria de saber do Dom Alberto que se é certo um diácono fazer um batismo, assim como aconteceu com o neto meu. Que eu gostaria muito assim que fosse o padre, mas o padre não estava, porque ele tinha que sair e quem não foi ele que realizou o batizado. E a gente ficou assim, até um pouco assim, dúvida e triste, porque a gente gostaria que fosse o padre. Muito bem, dona Maria José, eu agradeço a sua pergunta e observo uma coisa: o diácono, ele é ordenado, é ministro ordenado. Ele pode sim fazer a celebração do batismo, pode presidir aos matrimônios. E o batizado é plenamente válido. Não é que seja inválido o batizado feito pelo diácono. Tem pleno valor o batizado que foi feito pelo diácono. E tantos dos nossos diáconos fazem tão bem essa celebração do batismo, com tanta dignidade, com respeito. E ele é ordenado para isso, ele é um ministro ordenado. Por isso, não se preocupe e tenha certeza de que o batismo feito do seu neto foi feito realmente com muita seriedade, com muita dignidade e com todo o valor do sacramento. Aproveito para dizer uma coisa. A senhora sabe que em circunstâncias especiais, qualquer pessoa pode batizar. Quanto mais o ministro que é ordenado para essa função. Então, o batismo feito pelo diácono, ele é válido, importante e é sacramento celebrado segundo o que a igreja quer. Meu abraço para todos vocês, o desejo de um final de semana muito abençoado. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.